Fala galera, beleza? Aqui que tá falando do Shopnat. E galera, como vocês podem ver aqui, eu já tô na Arena 4 e já vou subir para Arena 5. Deixa eu conferir aqui se é. É. Deixa eu baixar aqui o volume que deve estar muito alto aí, deve estar estourado já o som. Deixa aqui. Pronto. Eu ganhei a P.E.K.K.A, né? Que como eu botei no vídeo passado. E eu tenho esses 4 aqui, ó. Comenta aí pra vocês dizerem pra que qual eu uso aqui de tanque. Tá? Deixa eu ir aqui. Tentar criar um deck de P.E.K.K.A pra passar com ele. É você. Cadê o bebê dragão? Ah tá, já tá no deck. Ai, meu Deus, que anta. Eu tô pensando em botar a horda de servos no deck. Mas eu não sou de usar ela. Então, né? Cai fora. Qual é que tá usando? Era esse, né? Pronto, vou tentar copiar ele aqui. Vou tirar o caçador. Carta nova, já? Não. Tá. Cadê a cartinha? Aqui. Ah, não, é você. Desculpem, galera, se o áudio não tiver, se o áudio tiver ruim, tá? Bom, já tá feito um pouquinho daqui. Vamos batalhar, né? Espero ganhar. Nosso adversário é Io. Não sei pronunciar tanto assim, mas fazer o que, né? Bora. Eu já comecei com uma mão mais ou menos. Droga, essa mão não foi tão boa assim não. Deixa eu abaixar o volume, gente, porque deve estar. Eu tô com medo de ficar estourado. Ah, não. Ah, que sorte, que sorte, que sorte. Ah, droga. Pelo visto, né? A já vai perder. Espero que não, hein? Vamos ser forte. Pronto, agora a nossa mão tá melhorzinha. Pronto, já bota a mini P.E.K.K.A na... Não. Bem, bebê dragão. Pra matar essa coisinha feia de horda. E mini P.E.K.K.A pra matar o esqueleto gigante. Se a mini P.E.K.K.A conseguir fugir, ótimo. E o bebê dragão não conseguiu. Bom, ela fugiu, mas não fez tanta coisa que como eu queria, não. Será que eu jogo corredor, mano? Vai valer a pena? Já que é a única coisa que eu tenho pra jogar? Não, vou deixar ela aí sozinha. Já gostei de você ter gastado a Torre Inferno. Pior que eu não tô usando a Torre Infernal. Torre Inferno aqui, né? Eu tô acostumado a falar Torre Infernal, mano. Eu vou me adaptar muito demorado pra falar Torre Inferno. Eu não vou proteger a P.E.K.K.A, mas não vou mesmo. Porque eu vou tentar combar. E se der certo... Bom, se der certo também dá certo, né? Tá, vamos. Olha. Será que a gente consegue chegar na torre, galera? Olha só, 12 bebês dragão. Oh. Galera, mano. Nossa, aí eu vi vantagem. Aê, galera, conseguimos subir da arena. Finalmente, mano. Ó, ó. Caraca, esse baú lendário tá cada vez mais próximo, mano. Meu Deus. Não subimos? Subimos sim. Aceleração de baú.
Nossa, mano, ah, que delícia saber que eu subi da arena. Tá, vamos abrir aqui. Peraí, então tem a chance de vir uma épica aqui, né? Galera, a felicidade aqui tá mil, hein? Bom, eu só vou fazer uma batalha no próximo vídeo. Beleza, galera? Esse foi o vídeo. Falou!